Fala rapaziada, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bob. Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Vamos começar mais um episódio de Ghost Recon Wildlands. Ó, tô com a minha equipe aqui, ó. Eu mais os três bravos. Tá top a série. Vocês comentaram que vocês gostaram da skin e eu vou estar continuando hoje com essa mesma skin aqui na nossa missão, tá? Vamos ver qual que a gente tem que fazer agora. Ó, missão. Nós temos a localização do computador pessoal da Mídia Flores. Hackeie o computador e me conte os segredinhos obscuros da Miss. Beleza, então a gente tem que hackear o PC e pegar as informações que tem lá dentro. Vamos pegar a sniper. Vamos embora, segue o vídeo aí. Temos alvos, estão perto demais. Tô vendo dois sicários ao lado do heliporto. Enviando o drone. Peguei o terceiro. Marcando um capitão. Aqui está o alvo número 5. Acabei de ver um com submetralhadoras. Aí tem outro, totalizando 10. Vendo dois narcos aqui. Não vejo eles. Na frente do prédio do QG. Eles podem te ver. Tem dois atiradores do cartel, ao lado da entrada do prédio. Estão mirando na gente. Aqui é o escritório dela. Vamos olhar aquele computador. O que precisamos esperar? A partida da Madre Control! Vamos seguir a demanda! Parem! Ah, merda! Aí vem eles! Pô, onde que tava esse alarme que eu não vi, mano? Aí ele tirou, mano. Helicóptero, se abaixe! Tá ruim pra você, se protege! Peguei! Tomei muito, hein, mano? Bora, tô descendo! Bora! Vamos descer. Helicóptero, no chão! Helicóptero, abaixe-se. Ah, foi aqui, mano. Soldadinho. Levanta. O cara chegou a cair de tanto susto. Agora eu pego esse verme. Não tem mais ninguém, né, mano? Só o cara. Só falta o cara aqui dentro.
Vamos hackear o computador. Não tem mais ninguém. Achei que tinha mais um cara aqui. Não tem. Vamos hackear o computador, ó. Já era. Eu transferi cerca de 50 milhões de dólares das contas da Nidia para as contas que parecem com as do... Show. É simples, mas vai dar pro gasto. Olha lá a treta. Pro chão, tem um helicóptero. Tem nada não, deixa o helicóptero. Vou marcar aqui a caixa pra eles. Vamos destruir esse helicóptero agora e vamos vazar. Cadê o helicóptero? Bom, tem um carro ali, eu tenho que pegar meu L pra eu poder vazar. Ah, onde que tem? Tem dois L? Tomei, hein? Tomei muito. Tomei muito tiro, irmão. Não foi legal, não. Onde está o negócio de recarregar aqui? Tem que vazar daqui, velho. Distração. Eu chamei os rebeldes para uma distração. Entendido. Demorou. Cumpa, tem alguém a caminho dessa posição? Fechou. Agora a gente tem que meter o pé, helicóptero, galera. Helicóptero a caminho. Cadê esse helicóptero, mano? Eu não consigo atirar nele, como que ele consegue atirar em mim? Foi só uma, que isso, mano? Que god que foi essa? Vambora, vamos meter o pé, vamos aproveitar. Vamos marcar essa caixa aqui, vambora. Vou recarregar. Já vamos pra outra missão, já, rapidão. Onde que é pra marcar? É aqui, ó. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esse suprimento. Vamos embora, meteu o pé. Eles podem nos retribuir depois. Computador, caralho. Que mal ele pode fazer? Mentira, idiota. El Cupo é um maldito especialista em eficiência. Todo mundo sabe que ele quer que a gente mude a lavagem de dinheiro para Montevidéu. É certo até que tem mesmo quer, um monte de luzes e botões aqui. Custando dinheiro pro cartel. Olá, então eu não sou mais Paulo. Útil para El Sueño. Ele gosta de Montevidéu, não é? Boquita, a gente não demite pessoas no nosso ramo. A gente enterra elas. Partiu, bora pra próxima missão. Vamos pegar mais uma informação, estamos aqui perto já, ó. Deu prejuízo, hein? 2 km. Avistei um atirador. Aquele alvo pode ver você. Demorou. Eu vi ele primeiro. Aqui tem informação, galera. Eles vão ver você. Espera aí. Aqui vai me ver, rapaz. É nóis, é nóis. Uma mina de Bavetius Plata. Imagina que o Santa Blanca também seja dono dessa agora. Pode sair aí. Todas as indústrias bolivianas. A pergunta do milhão é quem tá comprando deles? Petróleo de cartéis. Vamos descobrir quem tá comprando deles. Minérios, tudo entra no boa, mercado. Pega a arma aí, tiozinho. Isso aí, se equipa. Ó, helicóptero, helicóptero, helicóptero. Tem um estojo de arma ali, ó. Ó, a informação que a gente precisava, ó.
Nós temos alguns registros de contabilidade para um cofre do Santa Blanca e Barvetius. Tudo que nós temos que fazer é roubar ele e colocar a culpa no nosso bom amigo Pulpo. Parece bem fácil, né? Mas nunca é. Olhem só, estojo de armas. Pac, aqui é o Nomad, falando de Barvetius. Como vá tudo? O que podemos fazer por você? Estamos planejando nos infiltrar no cofre da Nid. Reúna uma equipe e aguarde novo contato. Esteja pronto para trazer mãos suficientes para pegar todo o dinheiro. Está bem. Vou alertar os camaradas. Tá aí, rapaziada. Vamos ter que roubar muita grana dos caras, mano. Vai dar um preju gigantesco pros caras. Vamos ver aqui, ó. Flores esconde... Ó. Flores esconde milhões em dinheiro lavado no banco de Barvetius. Nós vamos roubá-lo e entregar esse dinheiro pro Gatari e seus amigos rebeldes. Vai vendo, roubar um banco, hã? Vamos que vamos. Vou usar esse helicóptero aqui. Esse aqui eu tô sentindo que vai ser pedreira, mano. Eu vou vir com... Nossa, é uma fortaleza, irmão. Você é louco, cachoeiro. Vamos parar o L aqui. De buena. A gente vai precisar dele pra ir embora, né? Boa. Tá de noite, vai vendo. Meu Deus, mano. O negócio é uma fortaleza, velho. O drone tá no céu. Vejo uma torreta. Tô vendo uma arma montada. Entendido. A caminho. Meu Deus, mano. Eu tô vendo outro alarme no lugar. Alvo localizado. Ah, já vamos matar esse cara aqui logo, ó. Boa. O tirador já eliminou um. Vejo um segundo alvo. Vamos tentar achar os caras aqui primeiro. Com drone. E com esses são três. Eles são cinco. Tem mais cara, mano. O negócio não vai ser fácil assim, não. A gente tem que achar todos. Avistado. Isso tem... Rapaz, que vai ser difícil, hein? Pássaro da unidade chegando. Se abaixe. Beleza, beleza. Avistei um alvo com submetralhadores. Estou indo para a posição. Alvo localizado. Aguarda. Deixa eu chegar na posição. Certo. Alvo marcado. Aí, ó, peguei esse e eliminei aquele que tava ali embaixo com o atirador. Vamos avançando, ó. Tô limpando pra gente poder descer. Quanto menos cara, melhor. Visão noturna não é legal pra quem falou no vídeo passado pra me ligar, ó. Tanto que fica ruim, ó. Vamos na cautela. Recarregar, não precisa, tá de boa. Vamos levantar o drone de novo, pessoal. Acabei de ver um com submetralhadoras, marcando um inimigo. Temos um alvo. Isso, tem alguém pra cá, né? Nossa, esse drone ajuda demais, cara. Beleza. Eu acho que a gente já consegue eliminar mais uma pessoa com drone, com os soldados. Vamos ver. Vou eliminar esse cara aqui, ó. Opa, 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 bloqueado. O drone tá fudido. Eles calma, têm calma. Drone. Tá, beleza. Vamos marcar entendi. Esse. Vou pra posição. Por enquanto é só. Alvo marcado. Preciso de uma posição melhor. Com
esse são 10 alvos. Localizei o alvo. Peguei ele. Beleza, eliminamos esse cara do muro. E o cara ali, agora é o seguinte, eu vou ter que descer, que eu tô achando que esse cara aqui vai ver esse aqui, ó. Aí vai dar muito ruim. E se ele cair ali no meio da rua também vai dar muito ruim. Não sei o que, que eu vou fazer, irmão. Ó, ele tá vindo aí, ó. Não sei se aqui eu consigo entrar, ó. Opa. Ó, eu acho que deu ruim, hein? Vamos ver. Ixi. Os sinais estão ruins. Eles têm um antidrone. Beleza, consegui ver aqui, ó. Caminho da posição. Deixa eu achar uma boa posição. Alvo marcado. Alvo localizado. Vejo um sicário. Onde você viu eles? Lá, perto do container. Boa, eliminamos dois. Tem mais nenhum por aqui, né? Vamos descendo na cautela. Já eliminamos, estamos limpando a área, ó. Já vou aproveitar que eu tô aqui e vou marcar. Calma, alguém viu. Acho que alguém me viu. Eles sabem que a gente tá aqui. Tenente em fuga. Como assim? Porra, essa torre. Que é esse helicóptero, velho? Que tá me dando tiro? Não é possível. Como é que esses demônios ligou o negócio a destruir, cara? Ai, tá atirando. Quem tá atirando em mim, mano? Caralho, helicóptero. Nossa, eu não vi esse cara aqui, ó. Tô abrindo fogo. Helicóptero, no chão. Onde que tá esse radar, cara? Onde tá esse... Que essa porra aqui, ó. Na hora que ele vir aqui, eu vou pegar ele de frente, o helicóptero, ó. Abaixa-se pro chão, helicóptero! Vai, helicóptero. Não vai vir, né, bobo? Acho que vem. Pior que não passa, ó. Aí é foda, aí não mata o cara nunca. Agora que vai, hein? Será que tem alguém aqui? Ele não passa aqui, o helicóptero. Helicóptero, pro chão! Que arma que é essa? Rapaz, pro chão, helicóptero! Mano, eu troquei minha arma sem ver, velho. Misericórdia, ferrou muito. Cadê minha arma? Essa aqui é a minha? Essa aqui é a minha, ó. Pior que não é, hein. É muito ruim. Banco à vista. Olha pra gente, tomando bancos como o Butch Cassidy e o Sundance. Vambora. Vamos pegar o banco. Não tô achando a escada pra descer, chegando. Mano. Se abaixe. Que mano é se abaixe, cara? Cadê a escada? Me ajuda aí. Tô perdidão. Como que desce aqui? Caraca, mano, e agora? Aqui, ó. Caralho, favelão mesmo. Será que essa aqui é minha arma? Não é. Perdi minha arma, só na próxima. Onde que tem um cara ali que eu não tô vendo? Vamos recarregar aqui. Aqui não é nada. Seguimos busca e busca e no mais um pinche ruim. E um pinche culero. Onde que esse verme? Olha, não é ruim, não. Que a gente desapareceu no ar.
Vamos chegar no banco, galera. Nossa, tem mais uma torre ali, mano. Desabilitados, não vão chegar reforços pelo ar. Demorou, já era tempo. Onde tem um negócio aqui? Entrei. Ó o cara aqui, ó. Pinche, cabrão! Vamos interrogar o cara aqui, mano. A mídia tem sido apenas um pé no saco e uma arma na sua cabeça. Nos dê os códigos de acesso ao cofre dela e o pulpo vai fazer ela desaparecer. Pulpo? Chingao. Ok, está bem. Os códigos são seus. Boa. Pegamos os códigos. Vou pegar um negócio aqui. Aqui é o Nômade. Temos os códigos de acesso. As forças rebeldes estão prontas? Para fazer um saque de centenas de milhões de bolivianos? É claro. Espere pelo sinal. Câmbio e desligo. Isso vai dar bom, hein, galera. Cara pra caralho aqui fora. Vambora. Só vamos. Tem uns caras pra gente soltar aqui que pode ajudar a gente, ó. Ó. Tem uns caras presos. Tem um cara aqui pra matar, ó. Não. Olhem só, estojo de armas. Olha isso. Vai tomar na facada, irmão. Estojo de arma, show. Carregar, vamos desligar essa porqueira aqui, ó. Granada, toma isso. Alerta, acabou. Essa porra. Vamos voltar ao trabalho. Boa, boa, boa. Vamos lá. 100 metros o cofre. Tem um capitão na mira. Tô subindo. Chegando no cofre. Não vai atirar não, sou traíra. Usar, ó, cartão de acesso, vamos entrar. Show, show, show. Que isso, cara, bugou de trás da porta, mesmo assim eu matei ele, arrombado. Aproveitando de glitch aí, né, ô arrombadinho. Meu Deus! Granada, seus porra. Que isso? Que mentira, irmão. Porra, bugado do caralho. Fizou um vermelho aqui, irmão. Que isso, velho. Muito tiro agora. Cadê, cadê? Boa, meu time pegou. Andar de cima. Aqui vai ter que usar a visão noturna, senão não anda não. No outro andar, como é que sobe? Calma. Não enxergando nada, velho. Beleza, a gente chegou aqui. Tá, tio, eu sei que tem que subir, só que eu não tô achando o lugar. Onde que é, velho? Aqui, achei. Porra. Um breu aqui, mano. Calma. Calma que vocês vão tudo morrer. Aparentemente tá nil. Vou carregar. Vamos ver se tem iluminação aqui dentro. Tem, de boa. Tranquilo, ó. Vamos usar o código de acesso de novo. Oxi. O que eu tenho que fazer, irmão? Helicóptero, se abaixe! Pedi os rebeldes para chamarem a atenção deles. Pedi os rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Informações sobre posições inimigas a caminho.
no chão, um helicóptero. Helicóptero, abaixe-se. Rebeldes chegaram. Eles podem saquear o cofre e nós podemos ir embora. Aí, rapaziada. Uma pequena operação de bandeira falsa convenceu a Nidia Flores de que o Pulp está roubando-a. Conseguimos roubar o banco dos caras, mano. Olha o tanto de dinheiro. Pra sorte do Pulp, seu amigo Wagner foi bastante prestativo e nos deu o número de celular do contador. Onde está vendo ele? Achamos que ele sabe que a Nidia está atrás dele e está se preparando para deixar o México no momento. Sua equipe precisa ajudá-lo a chegar ao aeroporto para que ele mesmo possa falar sobre a Nidia pro Swenho. Entendido. Que chegamos à espera! A partida da madre com todo! Vamos exigir quem manda! Reparem! Show de bola, mano, que a gente já tem que meter o pé agora. Ó. É a última missão, hein, mano? Então não perde o próximo episódio, fechou? Se vocês gostaram, o próximo vai ser a missão final. Vamos achar o cara e vamos acabar com mais um chefão do tráfico aqui na Bolívia, fechou? Um abraço, fique com Deus e até o próximo episódio.